Vamos, peão! Bem bom demais! É isso aí, Josi! Vamos lá, vamos lá! Ah, Josi! Isso aí, se cair, tá registrado aqui. Vai, vai! Não para de pedalar aqui não, hein! Pedala, não para, pedala, pedala, para não! Para não, vem, vem, vem! Aí! Boa! Ah, né? Achou que ia cair, né? Só pra me sacanear depois. Vai, Guedes, pô! O Viva caiu, eu tô só olhando. O Viva caiu? O Viva caiu mesmo? Já não fui eu. Tô aqui no meu pedalão. E aí, Josias, filma aí, Josias. Cadê o pneu furado aí? Acabou. Cadê ele? Bora, uai, tá consertando? Tinha um soldado antigo lá. Ah, chalupro. Ele tá consertando lá? Tá. Eu morrendo de sede, cara. Ah. Pra que porra, essa água aqui tá suja. Tá fazendo um chá, fala por cima. Essa água aqui é suja. Mas, porra, que porra. Aqui eu tô morrendo de sede. Aí, porra, pega essa porra então. Rapaz, você vai ter o cantinho. Atenção, Josias, atenção, Josias. Olha, já tô aqui no Taboão. Se quiser partindo devagarinho, pode ir partindo para não tumultuar muito aí no janelão. Não, não, é melhor, melhor esperar, é melhor esperar. É melhor é esperar. É melhor esperar, Jadir. Pessoal, lá, lá dá pra passar tranquilo. Dá pra passar tranquilo. Pode vir, por favor. Quando tá lameira, pô, doido pra pegar um caindo nessa lama, mas não consigo, rapaz. Puxa vida, tô doido pra pegar um caindo aí, mas vou te falar, tá difícil. Mas ainda vou tentando, tô tentando. Tô tentando. Beleza? Beleza. Tentando pegar um caindo ali, mano. Daqui a pouco mais um. Ô, Josinha, conseguiu contar? Conseguiu contar? Eu vou ver com o Cássio. Aqui agora que dava, né? Aqui não conta não, não tem como. Não dá pra contar aqui. Ah, é. Não, já contou já. Acho que ele já contou. Andando reto, tá descendo? É, aí, bala maior. Esse capacete aqui tem história, meu amigo. Ó, vou dar uma passada pra baixo. Aí eu fui de tarde, eu fui pra cá.